Precisamos encontrar a bomba. O seu drone achou uma bomba. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. O desativador está seguro agora. Vá até a localização da bomba e desative-a. Você deve recuperar o desativador. Lançando frag! Carregando munição! O desativador não está mais sob sua guarda. Aliados eliminaram as forças inimigas. Proteja as bombas. Rebono carregado. O armado foi preparado. Comunicado. A área da bomba foi comprometida. Bora terminar a proteção. Preparar dispositivo. Segundos e contando. 5 e contando. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para combater. Armadilha montada. Deixa os trouxas virem. Coloca arame farpado. Repondo munição! Você entrou. Controlada. Saia agora mesmo. Sua posição foi comprometida. Ainda resta um agente inimigo vivo. Preparando o C4. Se continuar nessa área, os inimigos.
te detectarão. Ainda resta um agente aliado vivo. Falha na missão. Aliados neutralizados. Precisamos encontrar a bomba. E seu drone achou uma bomba. Segundos para inserção. 5 segundos. O desativador foi recuperado. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Acharam uma bomba. Alvo detectado. Segundo andar. Nos vemos do outro lado. Avisado. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Defenda a localização das bombas. Explosivo C4 remoto. Comunicado. Os inimigos estão na bomba. Carregador cheio! Retorno. Ah, que zona. Deixa eu ajudar. Segundos e contando. 5 e contando. Bomba localizada pelos inimigos. Carregando! Vão te
gente detectar se continuar nessa zona. Eles se descobriram. Ainda resta um agente inimigo vivo. Eles te avistaram. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados.